Salve, salve galera, quem fala com vocês é o Gustavo, estamos com mais vídeo aqui no canal. E hoje estaremos aqui jogando o mapa Teoskeld, galera. Sem galera, eu criar o mapa, entendeu? E hoje, galera, estarei jogando sem gravar nada. Gravar nada não, galera, desculpa, eu errei. Sem falar nada, só vou falar com vocês. Com o pessoal não vou falar nada. Vamos ver a reação da galera, pessoal. Vamos ver a reação deles. Vamos ver se eles vão me tirar rápido na nave. Se eu for tripulante, passo o repórter, não falo nada. Impostor, não falo nada, entendeu, galera? Então, vou encontrar uma sala aqui. Deixa eu ver. Vou entrar aqui, ó. Bora lá. Deixar a cor verde claro. Sou tripulante, pessoal. Vamos lá. Vamos lá, galera. Sabotar a iluminação. Pronto. Acharam um marrom. Não vou falar nada, galera. Fica quieto. Se inscreva no canal, aperte o sininho, galera. Deixe seu like, né? E compartilhe. Bem fácil de fazer isso. Já. Eu não tô falando nada, vocês estão vendo. Eu só vou votar e não vou falar nada. Se o cara tá morto, fui já, né? O roxo saiu. Eu vou esquipar, galera. Vamos lá. O branco votou no rosa, que é a porquinha. Deixa eu ver se não tem um asteroide. O oxigênio foi esgotado. Vamos lá. Eu vou fazer, galera. Eu ia fazer, acabou. Deixa eu ver. Tem um nas comunicações, que é o upload, mas vou fazer aqui na elétrica. Na elétrica não, galera, cafeteria. Tem nenhuma teste pra provar que eu sou inocente. Vamos lá. Na elétrica. Eu vou fazer lá na elétrica. Reportei. Era o preto, galera. Saiu da elétrica. E não vou falar nada. Eu vou ficar quieto. Vamos ver se eles vão descobrir eu votando no preto. Vou falar, é o preto, ele votou no preto. Pobre branco, era uma pessoa tão boa. Eu vou no preto, boa. Galera, ganhamos. GG. GG. O Anderson votou em mim. Deixa minha carne aí. Ganhamos, galera. Então, galera, vamos para a próxima partida, beleza? Eu vou trocar de saver. Bora lá, galera. Pronto.
Tô fazendo barulho. Galera, vou voltar aqui rapidão. Não quero mais não. Voltamos, galera. Tô dizendo que é o vermelho. Vou votar no vermelho. Você acusa sem saber. O Rosa falou que é o vermelho. Que ele trancou o Rosa. Vou skip. Vocês estão falando nada, galera. Até agora eu não sou impostor. Eu não tô falando nada. É ele, mano. Será que no Miraga que isso vai mais vibrar ainda, galera? Vibrar? Já que um tá muito não. É o último. Se não foi ele, é você. Que nojo. O quê? Cebola. Fala baixo. Galera, eu tô aqui com minha irmã. Dá um oi, minha irmã. Oi. Isso. Conseguimos, galera. Vitória. Vamos para a nossa próxima partida. Eca. Pronto, galera. Tripulante. De novo. As partidas vocês estão achando que tá muito rápida, né, galera? Quero ver quando o impostor entrar em ação. Vamos lá. Bora lá. Quero ver quando ele entrar em ação. Vamos lá. Tem que fazer o oxigênio aqui. Já fizeram, pessoal, é rápido. Cadê o outro? Beleza. Conseguimos. Foi na elétrica? Ah, não tenho mais lá não. Tenho na Med Bay. Pensei que ele entrou no tubo. Vou lá pra Med Bay. Posso ser scan? Não é scan. Colapso no reator, vou ir lá fazer. Da mãozinha. Já fizeram. Eu acho que eu tenho o upload, download, né? Que é download. Ou lixo. É download. No Miraga Cake é upload. Vamos lá. Vamos lá, galera. Me trancaram. Abre logo. Abre logo isso. Finalmente. Já tava desesperado aqui. Ah, também pode se chamar upload. É, tanto faz. Já tava desesperado, pensei que ia morrer. Morri. Após falar isso... Caramba, olha o cara como é que é. Ele mata e reporta. Quando eu tava no finalzinho do download, o cara me matou. E que desgraça, mano. Eu não vou tolerar ficar assistindo partida não, galera. Eu não vou fazer isso não. Vou dar um corte aqui. Bora lá pra próxima. Espero que seja impostor. Só falar que isso daí vai se cumprindo, né? Tô parecendo o Eric Carr, galera. Eu acho que é muito assim, não. Pronto. Uai! Vamos lá. Colocar o pé. Fica quieto. Vamos lá, galera. Ui! Vamos lá. Tomou.
Agora eu vou reportar. Eu não vou falar nada. Será que vão me tirar? Eu já ia estar falando, galera. De novo. Clara, passa o zap. Zap, zap, zap. Eu não vou falar nada. Azul suspeito. Vou estar no azul, então. Eu acho que é o laranja. Votaram em mim. Já fui, galera. Já fui. Já fui. Estão vendo a reação da galera. A galera votou em mim. Era o desafio de ficar quieto. Então, galera, eu vou para a próxima partida aqui. Não sei porque eu deveria ter reportado. E aí, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Entendeu? Eu ia falar a próxima partida, mas não vai dar não, entendeu, galera? O vídeo vai ficando por aqui. Espero ter gostado. No próximo vai ser no Miraga Key. Valeu, falou. Tchau, galera. Tchau, tchau. Essa é a cena que termina matando o preto. Acharam preto. Tchau, galera. Tchau.